O nosso objetivo principal com eles, né, com as crianças que nós atendemos, é justamente proporcionar uma melhora de qualidade de vida. Na verdade, nós temos assim dois pilares que regem e que sustentam o nosso trabalho, que é o pilar técnico, onde nós buscamos uma equipe tecnicamente habilitada, e o pilar que eu posso chamar de afetivo amoroso, que na verdade é o amor que tem nos motivado muitas vezes a buscar naquele paciente grave algum potencial que ainda está remanescente, que é possível ainda desenvolver. Então aqui nós aprendemos a valorizar o mínimo. Para nós o mínimo é o máximo. Qualquer pequeno ganho que a gente consiga fornecer ao paciente, para nós é uma grande vitória.